A jornalista Magna Cavalcante usou as redes sociais para denunciar maus tratos de respeito ao Estatuto do Idoso na rodoviária de Araguaína. De acordo com a apresentadora, a mãe foi ofendida e chamada de golpista após tentar agendar uma viagem. A idosa apresentou a carteira do idoso e solicitou agendamento de uma passagem dentro do estabelecido pela lei, de forma gratuita ou com 50% de desconto. Na ocasião, a senhora foi chamada de golpista e não teve a passagem agendada. A situação causou revolta de Magna Cavalcante, que gravou um vídeo na ocasião, ainda na rodoviária, e questionou o atendimento do profissional. Pessoal, estou aqui na rodoviária com minha mãe, tá aqui. Minha mãe sempre viaja para Paraopebas com a carteirinha do idoso. Quando não encontra 100%, ela encontra 50%. E aí ela sempre viaja pela Bueno, sempre viaja pela Real Maia. Mas quando chegou aqui em um outro guichê, foi totalmente destratada. Quando ela chegou aqui, o cara saiu dizendo que era golpe, chamando ela de golpe, golpe, golpe. E ela chegou dentro do carro nervosa, se sentindo diminuída. E eu vim aqui apenas para mostrar para vocês. E eu vou tomar satisfação com ele, porque precisa respeitar. Então, ela foi atendida por esse rapaz aqui, nessa empresa Fabitur. Eu tô vindo aqui porque minha mãe, desculpa, tá, senhora? Minha mãe veio aqui comprar uma passagem. Como idosa, você sabe que é lei, e você humilhou ela aqui, chamando de golpe, saindo, ela se sentiu humilhada. Eu já ia embora, e você destratou minha mãe, que tem mais de 60 anos, ela tá aqui, ó. Trouxe a carteirinha, e você saindo dizendo que era golpe, que era golpe, que era golpe. Inclusive, esse senhor aqui saiu pedindo desculpa pra ela, porque ele se sentiu envergonhado com a sua atitude, entendeu? Você tem que aprender a respeitar e estudar mais a lei do idoso. Minha mãe, ela tem costume de viajar pela Real Mar, ela tem costume de viajar pela Bueno. Eu sou esposa do Belo. Não tem nada a ver. Nada justifica a falta de respeito. Ela tem costume de viajar pela Bueno, pela Real Mar, e sempre foi bem tratada. Nós vamos tomar as nossas providências, porque você destratou a minha mãe. Tá? Você destratou e você ainda desrespeitou. Isso aqui é lei federal, é lei do idoso e ela tem costume. Tá, mas você não tem o direito de sair dizendo que é golpe, que é golpe, que é golpe, tá? As providências serão tomadas. Voltei pro carro, gente. Inclusive, tô tremendo de nervosa com essa situação, porque muitas empresas, elas não dão seriedade para a lei do idoso. Minha mãe sempre tem costume de viajar pro Pará, pela Real Maia, pela Bueno, e sempre foi bem tratada, né, mãe? Fui. Como é que foi hoje aqui, Zé? Bem tratada, mas aí quando falaram, dizendo que... Quando eu mostrei a carteirinha, foi dizendo que era golpe. Era golpe, golpe, levantou e saiu. Isso é uma falta de respeito. Se tiver PROCON nessa cidade, que haja.